pessoal, tudo bem? Vamos para o nosso programa Vencer da série Kids. Hoje a aula vai ser super especial, vai ser estilo regime militar. Então, agora eu vou chamar as minhas convidadas mais do que especiais. Vamos chamar a Isadora. Tudo bem, Isadora? Dá um oi pro pessoal. A Aninha. Oi, Aninha, tudo bem, meu amor? E a Gabi. Tudo bem, minha lindona? Olha que três meninas lindas que eu tenho. Só que hoje elas vão sofrer com o regime militar. Oh, coitadinha. Vocês estão preparadas? Vamos lá? Então, posição lá. Vambora. Isso. Uma do ladinho da outra. Deixa eu arrumar direitinho. Bem, meninas. Então, como é estilo militar, nada mais do que atender as ordens de comando. Ok? Então, atenção, meninas. Sentido. Ordinário. Marcha. Alto. Meia volta, voo. Vem. Em frente, marcha. Levanta. Alto primeiro. Eu mandei virar. Aí. Meia volta, voo. Vem. Em frente, marcha. Alto. Meia volta, voo. Vem. Em frente, marcha. Meia volta, vou ver. Sentido. Atenção, pelotão. Descansar. Sentido. Descansar. Sentido. Sentido. Ah, peguei você. Eu adoro fazer isso. Atenção, pelotão. Sentido. Levanta as duas perninhas.
Ah, não dá, né, tia? Duas perninhas não pode. Ah, isso aí. Eita, nós. Dei a ordem e atendeu assim prontamente, né? Muito bem. Meninas, agora nós vamos fazer alguns exercícios militares, hein? Vocês estão preparadas? Sim. Ó, nós vamos fazer um acelerado. Depois do acelerado, nós vamos fazer o seguinte. Quando eu der a ordem de comando, cada uma vai para o seu colchão. Colchonete. E vocês vão fazer assim, ó. Vai ajoelhar e vai fazer flexão de braço. Oh, que maldade, tia Cláudia. Oh, meu Deus. Aí, até apitar. Depois que apitou, vocês vão voltar a ficar o acelerado. Aí, vocês vão fazer a vela. A vela é assim, ó. Vou explicar. Vai pôr. Vai deitar assim, ó. Coloca a mãozinha. Levanta o bumbum, coloca a mãozinha aqui nas costas e vai ficar lá, ó. Paradinho, hein? Certo? Aí vai levantar, vai fazer de novo o acelerado e depois vai fazer a ponte. Vamos ver quem vai fazer a ponte bonitinho? Sim. Então tá bom. Então, vou pegar aqui meu cronômetro. Preparada? Sim. Fala, sim, senhora! Sim, senhora! Muito bem. Eu gosto de obediência. Atenção, pelotão. Marchando no lugar, hein? Quando apitar, vamos acelerar, hein? Pausa para o lanche. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não tem problema não, continua. Aê! Acelerado! Vambora, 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 vambora! Não pode parar, hein? Quem parar vai mergulhar na piscina gelada. Vai. Vamos lá. Continua. Não mandei parar. Vamos, acelera. Vamos. Sem parar. Vambora. Atenção. Vamos. Ainda não parou. Ai, meu Deus. 10 segundos, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, mãozinha no chão, flexão, vai. Isso, vambora. Eu vou amarrar meu sapato. Vamos lá, sem parar, hein? Sargento Cláudia tá aqui olhando, hein? Vambora. Sem parar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, levantou. Vai, acelerando. Vambora. Vamos. Um, dois. Sem parar, hein? Vambora. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
5, 4, 3, 2, 1. Levantou. Mais uma corridinha lá acelerada. Vamos, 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 Aninha. Vambora, vambora, vambora. Aqui vai ter goleiro. Vamos, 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 vamos. Isso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, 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 vai. Eu vou correr junto. Vai, vai, vai. Vai, vai. Tchau pro pessoal lá. Tchau, tchau.